Sair porque foi mesmo? Ah, era só o rapaz mesmo que tava querendo sair. Aí foi embora. Foi embora. Hein? Ele foi embora. Aí vocês estão aqui dentro e tá. Ah, nós estamos pagando aqui, não saímos pra porta da rua dele. Pronto. Aí nem tiraram vocês não, vocês estão aqui meio de boa. Estamos de boa aqui. Pois tá beleza. Aí aqui é uma águazinha direto. Aí é chuveiro, velho. Aqui é pra mostrar aqui pro secretário, viu? Tá certo. Vai ter até que tapar esse buraco aí que a gente vai tomar banho aí. Ele dá banho aí, a pessoa passa aí e vê todo mundo tá tomando banho aí. Então só pra me entender, então quer dizer que vocês estão cumprindo o peno, o rapaz foi embora e aqui tá esse buraco que eu tô conversando com vocês e vocês não vão porque vocês querem sair pela porta da frente. Ah, é a segunda fuga já aí, já. Conversa, rapaz. A segunda, a primeira foi aqui na frente aqui. Tem quantos aqui nessa cela? Tem 4. Pois tá ok, velho. Valeu aí, viu? Valeu. Aqui o buraco, eu conversei com os custodiados da justiça e tá aqui o prédio da antiga cadeia pública de Piripiri.